O Distrito Federal está sediando o 5º Congresso Brasileiro Direito de Família. Magistrados, operadores do direito, psicólogos e outros profissionais debatem temas que configuram os novos modelos de família no Brasil. Tanto a legislação como os especialistas em direito de família tiveram de se adequar ao novo retrato da família brasileira. O direito de família, que já foi considerado, numa determinada época, talvez o mais pobre dos direitos, hoje em dia, pela relevância dos temas que são tratados nessa área, passou a ser considerado o mais nobre dos direitos. São vários temas, adoção, internação compulsória, temos a questão referente a testamento, prisão civil do devedor na execução de alimentos, abandono. As novas configurações e os desafios para a justiça são o pano de fundo do 5º Congresso de Direitos de Família, promovido pelo Instituto Brasileiro de Direito de Família do Distrito Federal. A questão da família tem sofrido constantes mudanças, né? A evolução da sociedade tem trazido essas mudanças da família. E a gente discutir isso aqui no âmbito do direito é muito importante. Então, trazer essa questão da família para o âmbito do judiciário e trazer para o judiciário essas alterações que a sociedade reclama é muito importante. No encontro que segue até este sábado, os participantes vão tratar de temas como internação compulsória de viciados em drogas, direitos homoafetivos e direitos humanos e violência na família. A ideia, de acordo com a presidente do Instituto, é refletir como esses temas atuais devem ser tratados dentro do direito de família. Eu, como juíza, no caso, digo em nome dos magistrados, nós temos que nos debruçarmos em cima da realidade que aquela família nos traz e não como um molde previamente estabelecido numa lei ou sequer um molde que não tenha lei que o proteja. Então, aquela pessoa, aquela família, aquela entidade familiar, ela existe, ela é concreta. É sobre essa concretude que eu tenho que me debruçar e estender o direito. O Congresso de Direito de Família continua amanhã em Brasília, na Fundação Universa, que fica na quadra 609 da Asa Norte.